Identificada na Índia pela primeira vez em outubro do ano passado, a variante Delta tem se tornado cada vez mais dominante pelo mundo, graças ao seu elevado poder de transmissão. Segundo o último boletim epidemiológico da Organização Mundial da Saúde, a Delta já foi identificada em 142 países. No Brasil, já foram diagnosticados mais de 570 casos. Aqui no município do Rio de Janeiro, 139 pacientes apresentaram a nova variante, o que, segundo a própria prefeitura, aponta para uma tendência de aumento no número de novos casos. Para tirar todas as nossas dúvidas sobre a variante Delta, eu recebo o pediatra infectologista e diretor da Sociedade Brasileira de Imunização, Dr. Renato Kifuri, que também vai nos trazer alguns esclarecimentos sobre a terceira dose e a importância de se dar continuidade às medidas de segurança. Tudo bom, doutor? Seja bem-vindo ao nosso programa. Agradeço o convite. Olá, Rafael. Sempre um prazer falar com os amigos da TV Alerj. Doutor, vamos falar sobre a variante Delta. O que é, de fato, essa modificação do vírus? Né? Como ela ocorre e por que, que a Delta ela é tão transmissível, doutor? Olha, a gente vem acompanhando, né, o coronavírus. Ele é um vírus que sofre mutações e, à medida que essas mutações o transformam num vírus com uma capacidade de maior transmissibilidade, isso já aconteceu 4 vezes, quando surgiu a variante Alfa, depois a Beta, a gama aqui surgida no Brasil e agora com a Delta, ela ganha uma onda maior de transmissão, infectando populações já mesmo previamente infectadas, reinfectando alguns deles e causando de novo, vamos dizer assim, um aumento substancial de casos. É preciso entender que o impacto que uma variante nova tem em cada país, ele é diferente, muitas vezes difícil de ser comparado. Uhum. O impacto, às vezes, de uma introdução vai depender do número de vacinados, vai depender do número de outra variante concorrendo ou não com essa variante que já circula, o cenário epidemiológico, o tempo de vacinação decorrido da última onda para essa atual. Então, nós temos que observar, o Rio de Janeiro vem experimentando aqui um aumento substancial da Delta, que por enquanto não vem se traduzindo ainda em número muito significante aumentado de casos. Interrompemos a queda, né? Enquanto o Brasil inteiro está caindo o número de registro de casos, e óbvio, uhum, o Rio de Janeiro vem numa faixa de estabilidade. Agora, doutor, o fato dela ser mais transmissível não significa exatamente que ela é mais letal, né? Qual é essa diferença, essa questão? Explica isso para a gente. Eu falo isso também porque hoje, antes de vir aqui para o estúdio gravar esse programa, o portal G1 publicou que o estado de São Paulo acabou de registrar a primeira morte em decorrência da Delta. Explica para a gente um pouquinho essa relação de mais transmissível e letalidade. Tem alguma relação entre isso ou não? O que você sabe sobre isso? Bom, quando o vírus ou alguma variante se tornar mais transmissível, você vai aumentar o número de casos em todas as idades e de todas as gravidades. Vai aumentar os leves, vai aumentar os moderados, vai aumentar os graves, vai aumentar crianças, vai aumentar adultos, aumenta mais ou menos na mesma proporção entre todos. Então, só que não dá para ficar contando, viu, Rafael? Ah, já teve um caso de morte, pô, a gente sequencia 0,5% dos... A gente não tem a menor ideia dos que estão vindo a falecer, se são pela variante Alfa, Delta, mesmo o número de casos. O número de, vamos dizer, a testagem genômica, ela tem muito mais o sentido de apontar tendências, se está aumentando a Delta, se quem que é hoje a predominante, do que contar registro de casos exatamente pelo número. Então, não é essa a ideia, já temos um óbito, já temos 300 casos ou 100 casos, isso não faz nenhuma diferença. O que nós precisamos é apontar essas tendências. Se a Delta vem superando ou não a gama, por enquanto, o único lugar do país onde a Delta já atingiu proporcionalmente mais casos do que a gama é o Rio de Janeiro. Os outros estados, a gama continua sendo aqui entre nós, a variante P1 brasileira, a variante predominante na grande maioria do país. Então, esse cenário precisa ser observado para que a gente possa entender a magnitude que a Delta vai trazer entre nós. Alguns países como Israel, Estados Unidos, por exemplo, tiveram ondas muito maiores do que países europeus. Uhum. A Delta impactou de maneira muito menor em países europeus, que utilizaram vacinas há menos tempo, que utilizaram intervalos de vacinação diferentes. Então, aqui a gente vai ter que observar, porque nós temos aqui, além desses ingredientes, a concorrência, né, de uma variante como a gama P1 nossa.
E sobre a proteção contra a Delta, doutor, existe alguma medida que seja mais eficaz? Eu tenho visto algumas pessoas falando que usa máscara do tipo, enfim, a N95 protege mais contra a Delta, ou é aquela, ou é manter aqueles protocolos que a gente está acostumado lá desde o início da pandemia, higiene pessoal, distanciamento e, claro, a vacinação. Exatamente, não há nenhuma diferença na prevenção, nos mecanismos de prevenção. Então, a distanciamento, a máscara funciona para qualquer das variantes. E mesmo a vacina. As vacinas hoje mostraram que, embora para a variante Delta, as formas leves acabam tendo algum prejuízo à vacina, para a forma grave, hospitalização e morte, as vacinas continuam funcionando da mesma maneira que funcionavam para as outras variantes. Então, o momento hoje é esse, né? Um momento delicado, onde nós estamos vivendo uma combinação de população já cansada dessas medidas de distanciamento, de uso de máscara, uma variante com maior transmissibilidade, e o número de completamente vacinados no país ainda baixo. Um terço da população brasileira tem duas doses da vacina, o seu esquema completo. Então, precisamos manter os cuidados, precisamos acelerar a vacinação. E é para que a gente consiga minimizar o impacto que a Delta vai trazer aqui entre nós. Algum impacto certamente ela trará, e agora a magnitude desse impacto vai depender de muitos fatores que nós vamos ter que observar. Certo. Você, doutor, falando sobre o sequenciamento, né, que se dá do vírus, que a gente faz principalmente, a gente está aqui no Rio de Janeiro, falando aqui do estado do Rio, né? Nos últimos dois boletins que foram divulgados, a gente percebeu uma inversão, né, entre a principal cepa alfa, né, que tinham mais, eram 60%, e a delta 30, por volta de 30, e agora no último já foi o inverso, né, 60% da delta e 30 e poucos por cento, enfim, da outra variante. Esse trabalho de sequenciamento, qual a importância desse trabalho para se manter essa vigilância em relação às novas variantes, doutor? À medida que nós vamos acompanhando, né, o que vem acontecendo, a tendência de predominância de uma ou de outra, isso nos traz, às vezes, a informação a respeito de eficácia vacinal, de transmissão maior ou não, e, eventualmente, até de descoberta de variantes que possam estar sendo emergentes naquele momento e aparecendo entre nós. Então, esse hoje faz parte da vigilância da doença, não só a detecção de casos, registro de formas graves, taxas de hospitalização e morte, mas também que tipo de vírus da variante está circulando entre nós. Esse aspecto ganha relevância à medida que nós hoje consideramos essa migração, essa mutação, essas mutações que o vírus vem sofrendo, para uma convergência, né, do vírus mundial. Se você olhar para as variantes, as mutações que tem na alfa, na beta, na gama e na delta, são mutações acumulativas, que vão distanciando o vírus daquele cepa original de Wuhan e vão direcionando o vírus, convergindo para uma forma comum mundial. É a forma adaptativa, esse caminho que os vírus fazem ao se adaptar à natureza, ao se adaptar aos micro-organismos com que ele convive, e com isso tendendo aí ao controle da doença, ao fim da pandemia com o passar do tempo. Há uma convergência genômica que precisa ser monitorada. Você está falando sobre esse surgimento dessas cepas, né? Alfa, beta, gama, delta. Também já foi identificada uma no Peru, lambda, tem a delta plus agora também, enfim. Essa é uma tendência natural do vírus, né, doutor? A cada vez que ele está circulando mais, ele vai se modificando. Você acredita que com o avanço da vacinação, enfim, a gente vai ter que conviver sempre com essas novas modificações? Ou você acredita que em dado momento vai ser possível a gente frear essa circulação e não teremos mais novas cepas surgindo, doutor? As variantes aparecem à medida que o vírus mais circula, mais se reproduz, mais, vamos dizer, se transmite de pessoa a pessoa. À medida que o controle da pandemia vai se dando, o surgimento de novas variantes vai diminuindo também o risco de aparecimento de novas variantes diminui. Lembrar que é um vírus que nós chamamos zoonótico, eles acometem não só seres humanos, mas também animais. Então, a possibilidade do surgimento de novas variantes é sempre iminente, como foi a SARS, como foi o MERS, agora com a COVID-19. As variantes, ou seja, os vírus, quando eles sofrem mutação nas regiões ali de ligação ao nosso receptor, na proteína S, nós classificamos essas mutações de variantes, ou essas variantes surgidas, de variantes de interesse. Essas variantes ganham status de variantes de preocupação, como a alfa, beta, gama e delta, quando elas passam a ganhar em protagonismo, em circulação maior.
E tem uma terceira categoria de variantes que nós não temos ainda classificadas ainda, são as variantes de altas consequências. Essas são as variantes realmente muito distintas que podem causar muito mais prejuízos aí aos infectados, às vacinas. Então, por enquanto, o recado é esse. Vamos nos vacinar logo, diminuir circulação para reduzir chances de aparecimento de novas variantes. Sobre eficácia das vacinas, doutor, laboratórios como Pfizer, da AstraZeneca, já acho que a própria Janssen também, já emitiram estudos dizendo sobre a eficácia em relação à Delta. A Coronavac, acho que no último mês o Butantan também falou que estava iniciando os estudos para saber da eficácia sobre a Coronavac em relação à Delta. Todas as vacinas, elas são, a princípio, todas são eficazes também contra essa nova variante, né? Ou tem alguma que seja mais ou menos eficaz? O que que se sabe, né, de estudo em relação a isso, doutor? Com as vacinas licenciadas e o surgimento de variantes, os estudos, nós não chamamos mais estudos de eficácia, a gente chama estudos de efetividade, são no mundo real. Então, o impacto que essas vacinas estão trazendo na população, nos diferentes cenários, circulando a alfa ou a beta ou a delta, no caso. Nós temos visto aí, para a prevenção das formas graves, as vacinas mantendo a mesma efetividade. Então, à medida que, mesmo que o aumento de casos aconteça, mesmo que o aumento de formas leves aconteça, as taxas de hospitalização e óbitos não sofrem acréscimos importantes, mostrando que, a despeito da vacina ter algum prejuízo no seu funcionamento, na sua prevenção contra a variante Delta, nas suas formas leves, para prevenção de formas graves, as vacinas continuam, todas elas, funcionando muito bem. Então, é o momento de nós utilizarmos essa ferramenta, a vacina, no controle da pandemia, porque elas continuam se mostrando altamente eficazes ainda, mesmo contra a variante Delta, especialmente na prevenção das formas graves. Tá certo. Para a gente fechar o bloco, doutor, as vacinas, você falou agora sobre as eficácias delas, né, de cada uma delas, enfim, importante é tomar a vacina e a vacina no braço. Aqui no Brasil, pouco mais de 500 casos, no Rio de Janeiro, por volta de 140 da Delta. Já existe um perfil, uma faixa etária que seja mais atingida pela Delta ou ela atinge igual todas as faixas etárias? A gente tem percebido um aumento também de casos entre adultos, entre 30 e 39 anos. Já se tem esse perfil ou ainda não se sabe nada sobre isso ainda? À medida que nós completamos a vacinação primeiro dos idosos, é natural um desvio da faixa etária, ou seja, a maior parte dos casos acontecendo entre aqueles não completamente vacinados. Então, o tal do rejuvenescimento da pandemia não é porque a Delta, porque a Gama, porque uma, porque a outra, é porque a população ainda não vacinada completamente. Então, nós vamos ter mais casos na população mais jovem, não é em função da Delta. A Delta não tem nenhuma predileção por adolescentes, por jovens, por crianças. Ela está atingindo a população ainda não completamente vacinada e poupando aqueles que já tiveram oportunidade de se vacinar de maneira completa. Então, esse desvio da faixa etária mais acometida não é em função da Delta, mas sim em função do próprio programa de vacinação. Tá certo, doutor. Eu vou fazer uma pausa na nossa conversa, porque eu preciso chamar o nosso intervalo. E na volta, a gente continua a falar sobre a Delta e também vamos saber um pouco mais sobre a terceira dose, anunciada para o início de setembro, e sobre as novas medidas protetivas que estão sendo adotadas pelo governo. Não sai daí não, é um minutinho só.